tudo bem com vocês? Eu sei que algumas estão surpresas, mas agora toda terça-feira também é dia de vídeo novo aqui no Livre Pra Ser. Quem me conhece sabe que eu sou apaixonada por slimes e que eu curto muito fazer vídeos com comida. Então pensei, por que não fazer um vídeo de slime comestível? Vocês já devem ter visto algumas receitas por aí, só que eu fui inventar de colocar um ingrediente diferente. Será que deu certo? Vamos conferir juntas. Roda a vinheta! Bom, pra gente fazer a nossa slime comestível, a gente vai precisar de bala de iogurte, marshmallow e pra dar o ponto nela, na slime, a gente vai usar o açúcar de confeiteiro. Eu peguei esses ingredientes porque eles são doces e fáceis de derreter. Então bora começar? Eu vou colocar primeiro aqui o marshmallow no potinho. E agora a bala de iogurte. Bom, agora talvez vocês precisem da ajuda de um adulto. Não é muito difícil, é só colocar tudo isso aqui no micro-ondas e deixar derreter por média de 30 segundos e pronto! Prontinho, meninas, olha só, ele vai ficar bem inchado. Se tiver muito quente, espera um pouquinho, tá bom? E aí vocês vão começar a mexer. Vamos mexer bastante, muita força, que aí ele vai começar a se misturar. E agora que entra em ação o açúcar de confeiteiro para dar o ponto na nossa slime, ó. E vou colocar bem pouquinho, tá, pessoal? Olha só que lindo que tá ficando, gente. Ficou muito legal. Tô muito ansiosa para poder experimentar essa slime. Eu acho que vai ficar muito gostoso. Tem receitas que o pessoal faz com amido de milho, mas vai do seu gosto. Eu curto mais o açúcar de confeiteiro. Falando em curtir, eu vou pedir um favorzinho bem docinho pra vocês. Se você gosta de festas, de doce e também de slime, deixe seu like aqui pra gente. Acho que agora já dá pra mexer com as mãos. Então, vamos lá, vou deixar aqui. Tem que estar com as mãos bem limpinhas, hein? E aí vocês vão tirar do pote e não coloque em cima da mesa. Coloca numa tábua ou algo do tipo. Se estiver grudando na sua mão, você coloca um pouquinho de açúcar, tá bom? E aí vai mexendo até parar de desgrudar. Aí você já pode colocar na tábua, ó. E aí vai mexendo com a sua slime. Ficou muito gostosa, gente. Agora eu quero comer ela. Olha só, meninas, é muito parecido com uma slime de verdade. Olha só, faz os barulhinhos, dá pra apertar, esticar, dá pra fazer tudo com ela. Prontinho, meninas, agora é só se divertir. Toque especial na minha slime comestível, eu resolvi pôr glitter! Mas calma, que eu não vou usar o glitter de verdade. Eu vou usar o glitter comestível. E ele é bem fácil de encontrar, especialmente em lojas de confeitaria. E eu escolhi o glitter verde para dar um tchan na minha slime. Mas não pode colocar muito, porque senão a slime vai ficar bem dura. E aí, vocês vão mexendo ela. Gente, olha só como ela tá ficando linda. E rosa e verde são as minhas cores favoritas. Então eu tô amando essa slime. Meninas, eu sou apaixonada por glitter. E vocês? Coloquem aqui nos comentários se vocês gostam e qual a sua cor favorita de glitter. Bom, meninas, a nossa slime comestível foi incrível. Além de muito linda, muito saborosa também. E se você fizer essa receita aí na sua casa, coloca aqui embaixo, tá bom? E eu já vou ficando por aqui, porque eu vou brincar com a minha... Ah, não. Aliás, eu vou saborear a minha slime. Beijos, tchau, tchau! O que será que acontece se eu colocar mais 2 ingredientes bem especiais? Acho que vai ser uma explosão de sabores. Eu vou colocar chantilly. Pronto! Agora eu vou colocar um pouquinho de granulado colorido. Ops, acho que foi demais. O que será que vai acontecer? Eita!
unicórnio colorido?